Olá pessoal, mais uma aula de Photoshop CS5. A gente vai ver como clonar elementos dentro do Photoshop. A ferramenta Clone está aqui do lado esquerdo, né? Ferramenta também conhecida como Carimbo. Ela funciona da seguinte maneira: pressionando o Alt, clicando no objeto a ser clonado, por exemplo, quero clonar este bezerro numa parte mais acima. Cliquei com Alt. Cliquei com o mouse ao mesmo tempo, vou pintando, né, como se estivesse criando mesmo uma moldura, uma pintura, e ele já gera o seu clone, né? Tem um clone em cima do outro. Claro que existem clones, né, que a gente vai usar mais de uma layer, por exemplo. Existem outros clones que não vai ser tão simples a clonagem, né? Facilita nessa modelo de clonagem, até não precisar ajustar muito, porque a textura é grama, então fica fácil, porque a gente também está clonando a grama. Espero que tenham gostado aí. Até uma próxima aula. Obrigado.